Quem eu procuro deve estar aqui em algum lugar. Perto de uma aeronave antiga. Agora que tenho as três marcas, posso enfrentar essa pessoa. Quem quer que seja. Fumaça. Melhor eu conferir. Não pra sempre! Essa é a Tenaz. E ela tá... dormindo? Olá? Devo ter apagado de novo. Que chama selvagem é você? Você é a Tenaz. É assim que me chamam. Azureka Atenas. Te chamam de quê? De muitas coisas, na verdade. Meu nome é Eloy. Soube que você é a melhor guerreira dos clãs. Mas não é bem o que eu esperava. Bom, nem todo mundo consegue ser bonito como Recaro, não é mesmo? Eu conquistei três marcas lutando na arena. Me disseram pra vir até aqui te enfrentar num duelo, mas... você ainda... Aqui estamos. Muito bem. Eloy. Marcas? Vou adicionar a pilha. Vem, senta. Lagarto? Não, obrigada. Sabia que não faz bem lutar de barriga vazia? Mas agora eu sei que você é direto. Muito bem. Vamos ao que interessa. Venha, siga-me. Para onde vamos? Vamos para a arena, é claro. Você construiu sua própria arena aqui? Ué, estava achando que íamos lutar na minha própria casa? Faz sentido. Bastante íngreme. Só agradeço por não ter que me carregar nas costas. Tivemos umas tempestades fortes por essas bandas nesses últimos meses. Coisa feia. Arrebentando tudo no maior estardalhaço. É. Um vilarejo perto daqui foi inundado após uma tempestade recente. Ah, marca rubra. Bom, os soldados de lá são crias de Brutamonte. Com certeza devem estar bem. Aqui estamos. Ande. Vamos começar. E então, Eloy, a arena te espera. Ouça bem, você só pode usar sua lança e um arco, nada mais. Lutamos até alguém se render. Pronta? Espera. Tenho umas perguntas primeiro. Devia ter perguntado lá atrás, fazendo uma boquinha. Diga então. Tirando o bosque, os clãs não parecem querer se misturar. Como você acabou treinando soldados dos três? Recaro me abordou depois de se tornar chefe. Ele falou sobre a visão dele para uma tribo unida. E em como as arenas poderiam ajudar. Na época, enfrentava tantos Tenecth, que sabia que todo clã tinha bons soldados. Então concordei. Disseram que você só treina os melhores guerreiros. Tipo quem? Aqueles garotos, por exemplo. O pobre Virak ainda deve estar remoendo a surra. Antes deles, Recaro, uns 20 anos atrás.
Alguns delegados dele vieram atrás de mim ao longo dos anos. Todos voltaram cheios de roxos. E quanto à regala? Ah, essa aí? Ela veio até mim. Exigiu um duelo, que era o direito dela. Mas eu recusei. Foi a única. Senti que qualquer lição minha seria consumida pela fúria dela. Por que você vive tão longe e isolada? Se quiser mesmo saber, me derrote. Tá bom. Vamos nessa, então. Vá com tudo, Eloy. Farei o mesmo. Outra vez? Eloy, alguém treinou você muito bem. Você também é bem durona. Muitos desafiantes treinaram comigo ao longo dos anos. Todos eram quase iguais, de um jeito ou de outro. Mas você... Você é rápida, persistente, teimosa. Você luta como alguém que sempre teve que sobreviver sozinha. Certo, como o ar que respiro. Podemos não partilhar o sangue, mas partilhamos a espada, forjada do mesmo aço. Então ouça o meu desejo para você, Eloy. Vá além do sobreviver. Floresça. O mundo será um lugar melhor. Eu farei o possível. Eu sei que vai. Agora, me deixe ver esta lança. Cuidado. Uma bela arma. Mas eu posso melhorar ela. Pronto. Obrigada. Teve uma jornada difícil para alguém tão jovem. E acredito que ainda há muita coisa para fazer. Gostaria de acreditar que tive algum impacto na sua preparação. Teve sim. E se eu quiser treinar com você de novo? Será muito bem-vinda.